E fiz as coisas no meu barco de papel. Esse é o doce do peixe que tá na mesa, tem 17. E essa é uma vara que dá pra pescar peixe. Essa é uma carreta. E esse é o motor 200. E o último é Mimi a vara. Esse barco é FAR do meu nome. FAR Fred de Oliveira Rossi. Gostou do meu barco? Pra gente brincar quando tiver calor na piscina, então deixa lá que se inscreve.